Beleza, Popó! Beleza, já, já! Beleza, Mimi! Então tá bom! Sabadão! Chegou o sabadão! Sábado me lembra, sabe de quê? Do meu tempo de criança, quando eu era do tamanho de vocês? De ir ao cinema! Só que... vocês nunca foram no cinema, né? E aí papai pensou, vou fazer um cinema igual da época do papai. E aí o papai fez uma super sala de cinema com uns bancão e uma televisão de última geração. E o papai foi lá na locadora e sabe o que eu fiz? Aluguei o filme do momento. Sabe qual filme é esse? Ó aqui a fita de videocassete, ó. Mas espera aí, vocês têm certeza que vocês querem ver o filme mesmo? E querem ir no cinema que o papai fez? O filme, minha gente, é do Super Mario Bros! Meninada, vamos lá ver o cinema! O cinema na garagem da meninada! Nossa Senhora! Ah, ó, e esse banco é bom, que ele não quebra. E essa televisão, olha, minha nossa. Vamos todo mundo sentar pra gente ver o filme, né? A papai tá apertando, tá ligando, sabe por quê? A fita tá aqui, põe ela lá, Mimi. Põe ela lá, isso, Mimi. Põe ela aí, Mimi. Isso, põe ela aí. Aê, Mimi. Aí, pois. Popó. Liga o trem aí. Aperta aí. Aperta o controle. Senta aí, Mimi, e aperta. Isso. Senta aí, Mimi. Isso. Liga aí agora o filme. Vai começar agora o Super Mario Bros. Tá no ar. Ei, pera. Tá batendo na porta. Oh, meu Deus do céu. Logo agora que ia começar o filme do Super Mario Bros. Tá batendo a porta. Pera aí. Deixa eu ver quem que é aqui. Ah, meninada. Mas não tem sossego, né? Ah, o trem. Titia Betty! É a Titia Betty. Vou abrir o portão pra Titia Betty. Eita! Ué, e a Titia Betty veio de Malicuia? Titia Beth, nós estava ali, ó, já ia começar o filme do Super Mario. É o filme do momento mais assistido, batendo todos os recordes de bilheteria. Nossa Senhora, então eu cheguei numa boa hora. Foi. Mas foi uma viagem muito cansativa, Titia Beth. Foi, mas deixa eu falar com vocês. A titia pode dormir um soninho primeiro, aí depois eu assisto o filme com vocês, porque eu tô muito cansada da viagem. Eu moro muito longe de vocês. E lá na sua terra... Ô, tia Beth, tem mar? Tem! Ah, trem! A casa da tia Beth é ó! Ótima! Tia Beth, e essa mala aí? Deixa eu ver. A mala da tia Beth! Nossa! Ô, tia Beth, então se você tá cansada, vamos acabar de chegar. Pode entrar, pode ficar à vontade. Obrigada, obrigada. Você sabe aonde... é o quarto, pode ir lá dormir, que nós vamos ficar aqui vendo o filme, viu? Viu? Meninada. Eu vou dormir um soninho, daqui a pouco eu volto. Só ajuda a titia Beth lá a arrumar as coisas e vocês voltam pra ver o filme, viu? Eita, mas esse cinema ficou bonito e verso, olha, olha, um bancão. Popó, a titia Beth já dormiu? É. Então, vamos ver o filme? Aperta o controle aí, Popó. Liga o filme, liga o filme. Vai lá, Mimi. Vamos ligar o filme. Do Super Mario Bros. Tá no ar. Oh, meu Deus. Será que a gente não vai conseguir ver esse filme hoje, não? Quem será que tá batendo na porta? Uai, vocês arrumaram até um óculos 3D? Deixa eu ver aqui. Hã, titia Beth? Não, titia Beth não é não, que tá lá dentro dormindo. É, quem será? Ah, pera aí, meninada. Eu vou abrir bem devagarzinho.
que se for alguém que não é conveniente, eu não vou abrir, nós corre, viu? Deixa eu ver ali. Ah! Eu sei, Dona Maria! Pera aí, pode abrir o portão! Eita! Tudo bom, vizinha? Bom, vizinho! Bom e bonito, graças a Deus! Ah, então tá bom! Ô, vizinho! Eu vim cá pedir um favor pra você! Ixi, pera aí! Eu tô fazendo um bolo lá em casa! Não, mas eu não quero saber de bolo, não, Dona Maria! Eu tô fazendo as quitanas! Não, mas eu não quero saber, não, que nós tá vendo o filme do Super Mario Bros! Ah, mas é porque acabou meu açúcar, vizinho! Arruma um cadinho de açúcar pra mais ver! Ai, meu Deus! Quando cê vem, tá rumo, quando bate na porta assim pra saber que é favor. Vai lá buscar então, Mimi. Vai lá já já. Vai lá, Popó. Vamos lá buscar esse açúcar pra Dona Maria logo pra nós poder ver o filme. Tem gente que parece que só lembra da gente na precisão. Meninada, meninada. Cadê esse açúcar da Dona Maria? Eita. Minha nossa senhora. Cada um pegou um pote. Acabou o açúcar daqui de casa, olha. Bonzinho, sou. É, nossa, sei, viu? Obrigado, sei, viu? Obrigado, Jajá. Obrigado, Mimi. Obrigado, Popó. Tchau. Vocês podem lá assistir. Tá bom, Dona Maria. Tchau e vai com Deus. Tchau, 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 tchau. Popó, Mimi, Jajá. Vamos fechar logo esse portão antes que ela pede mais alguma coisa. Nossa senhora. A vizinha só lembra da gente da precisão. É. Vamos ver esse filme? Ufa! Nossa, já vi a titia Beth. É. Já vi a Dona Maria. Entendi. Será que vai vir mais alguém? É. Ah, se vier, não vai atender a porta mais não, né, Popó? É. Não, se bem que a gente tem que atender, porque vai com a precisão. Mas vamos ver esse filme. Liga o Super Mario aí, Popó. Vai começar o filme do Super Mario Bros. Tá no ar. Ai, ai, ai. Ai, quem será dessa vez? Quem que é? Deixa eu abrir devagarzinho aqui. Deixa eu ver aqui quem que é. Ai, que susto! Minha nossa senhora! Ai! É a Dona Maria de novo! Ai, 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 ai! Abre esse portão aí pra ver o que ela tá querendo. Aposto que vai pedir mais alguma coisa. Dom Maria fez um pão de queijo. Nossa, vizinha, mas é gente. Pera. Dom Maria, mas você é uma vizinha gente boa demais. A melhor vizinha que tem do Brasil. Ô, Dom Maria, eu tava falando pros meninos aqui agora que você é uma pessoa super especial. Hã? Você fez pão de queijo, Dom Maria? Fiz pão de queijo, vizinho. Mas é pro meus vizinhos lindos, maravilhosos. Uai, cadê o meu? Ô, vizinho, só tinha três. Da próxima receita eu faço pra você, viu? Olha, eu vou falar com vocês, viu? Tá gostoso, meninado? Meninado. Eu vou mudar daqui. Vamos comprar uma casa num outro lugar? Ah, Popó, você vai me dar? Obrigado, Popó! Nhe. Meninado! Vamos fechar esse portão. Ô, Dona Maria, então vai com Deus, viu? Nós vamos ver o filme, viu? Tchau, menina! E o pãozinho de queijo da Dona Maria é bom ou não é? Ah, então tá bom. Será que agora a gente consegue ver esse filme do Super Mario Bros? Então liga aí, Popó. Aperta. Eita! Vai começar o filme do Super Mario Bros. É o filme do momento. Minha nossa senhora, quem tá batendo a porta dessa força? Deixa o papai abrir aqui. Deixa o papai abrir aqui. Ó. Aliás. Pera aí, meninada. Aliás. Em vez de ficar abrindo ali a janelinha, eu acho que já é melhor nós abrir logo esse portão, sabe por quê?
Que eu tenho certeza que a Dona Maria de novo pedindo um quilo de sal e meio quilo de café. Quer ver? Quer ver? Vocês querem ver?